gosta de tantas cores, prefere mesclar, né, o preto com branco, com cinza. E eu vim trazer para vocês aqui umas três propostas. E no final desse vídeo vocês vão saber qual a proposta que a cliente aprovou. Mas antes de continuar esse conteúdo, não esquece de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para receber as notificações. Então, eu vou acender a luz aqui e essa é uma das questões que eu deixei anotada lá. Mas aqui eu tenho um negócio cheio de bolsa que precisava dar um jeito. Tem essa caixa de sapato que eu também não tenho de guardar, não sei se isso tem solução. Aí eu tenho esse armáriozinho que tem umas caixinhas, minhas coisas de maquiagem, coisas. Tem essa grade. Aí tem a minha cama, que é uma cama normal, não é box. Tem esse gaveteiro que tá cheio de roupa, então são coisas assim, só o armário ele não dá conta de guardar tudo, então eu preciso também de um gaveteiro para as roupas. Também posso tirar isso daqui, tem um banquinho que eu junto umas tralhas e aqui é outra porta. Nessa primeira proposta, a ideia foi manter a configuração do quarto dentro do que já existe, sendo que eu criei uma repaginação, como por exemplo, eu acrescentei uma cama planejada com várias gavetas e nas laterais do guarda-roupa a ideia foi colocar prateleiras com spots, porque como vocês podem perceber, dentro do quarto da Fernanda, ela guarda muitas coisas em cima do armário, do guarda-roupa. Então, assim, dessa forma mantém o quarto bagunçado, né? É interessante, sim, ter um espaço para organizar, colocar caixas e também ter bastante gavetas para guardar coisas. Porque aí ela tem muito mais espaço para armazenamento. E aqui embaixo da prateleira eu mantive os ganchos para pendurar bolsas. Porém, eu não aconselho colocar muitas bolsas, porque vai ficar um entulho na entrada. Então, para dar uma sensação de organização, trazer um pouco mais de aconchego, é interessante sim colocar poucas bolsas, só para dar um charme na entrada. E como ela queria reaproveitar alguns móveis, a minha sugestão seria reformar e dar uma cara nova para esses móveis. Nesse caso aqui, a cômoda, a sugestão seria lixar, pintar e trocar os puxadores, deixar essa cômoda muito mais moderna. E aqui, como vocês podem notar, eu fiz uma adaptação com tudo que ela já tinha e acrescentei alguns móveis a mais. E outra coisa muito importante que deu uma nova cara para esse quarto são as paredes. Por exemplo, aqui eu fiz uma parede em tijolinho. Dei um destaque para essa área de estudo e na cabeceira da cama eu destaquei com lambri. Para quem não sabe o que é lambri, é uma ripa que você pode colar na parede e pintar na mesma cor da parede. Você pode pintar na qualquer cor. Esse lambri ele pode ser feito tanto com gesso quanto com madeiras finas, qualquer madeira, pode ser feito com isopor, EVA, com qualquer material barato. Então, assim, se você quiser economizar, você pode comprar alguns materiais mais baratos e fazer o lambri. E aí você pode pintar na mesma cor da parede. Então, assim, para dar um contraste, eu fiz o lambri aqui em uma cor branca e destaquei o preto com cinza na parede. E nessa segunda proposta, eu mudei completamente a disposição dos móveis, porque ela pediu para me colocar uma cama de casal. Nesse caso, seria uma cama baú, porque aí ela pode guardar todos os itens, armazenar tudo que ela tem dentro dessa cama baú. A cama baú se torna funcional para quarto pequeno, porque dá para armazenar muitas coisas. Mas lembre-se que é importante sim ter circulação. Então, nesse caso, eu integrei o espaço da maquiagem com a área de estudo. E dessa forma, a gente conseguiu sim ter uma boa circulação. Já nessa última proposta, a ideia é bem diferente das outras. A solução foi reaproveitar todo o espaço do piso para a circulação. Nesse caso, a sugestão seria colocar a cama embutida no piso, colocar gavetas embutidas e aproveitar todo o espaço do quarto. Então, assim, coloquei os móveis para cima da cama, coloquei tudo para cima da cama e aí a gente tem bastante espaço dentro do quarto. Dentro do próprio piso, a gente vai ter alguns armazenamentos, né? Um espaço baú, gavetas, e a gente tem a dimensão da cama. Então, quando ela entra, ela vem até um certo limite
E aqui nesse espaço aqui a gente tem um baú para armazenamento, para quando ela quiser é só afastar a cadeira, né, e guardar ou retirar alguma coisa. Já nesse espaço a gente vai ter algumas gavetas também para armazenamento. Na minha concepção, a gente tem um bom espaço para armazenamento, uma boa circulação e uma linda decoração. Então assim, esse quarto ele ficou super espaçoso e muito aconchegante. E aí, pessoal, o que vocês acharam desse projeto? Deixa aqui nos comentários, que é muito importante saber a opinião de vocês. E logo, logo eu vou responder um por um em breve. E você que caiu aqui de paraquedas, você que é novo aqui no canal, não deixa de se inscrever, porque aí você vai estar recebendo aí. Aliás, ativa o sininho para receber todas as notificações aqui do canal. E é isso aí, gente. E eu espero vocês nos próximos vídeos. Tchau, tchau! E até a próxima. I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.